Ladeado pelo Douro, pelas serras do Marão e a Boboreira, Baião é uma simpática vila que acolhe bem os seus visitantes. Os atrativos é o lenho assado com arroz de forno, um prato típico da região. A peça do lenho dá-se uns golpes, lava-se com vinho e depois leva cebola, para fazer o picado, para ficar 24 horas. Cebola, alho, louro, vinho branco, óleo, um ramo de salsa, sal, colorau e um raminho de hortelã. O manjar que é apreciado pela maioria dos visitantes desta região, mas que esconde alguns segredos antes de ser servido à mesa. Os segredos, pronto, é assim o picado, como eu disse, depois leva a calda, com um bom osso de porco a cozer, com o folha de loureiro e os dentes de alho, e o anho vai, em cima do arroz, cai aquele molho. Qual é o segredo do arroz? É a calda. Uma calda, com um bocado de azeite caseiro, e depois o anho é pingar. Há pessoas que não gostam, mas eu acho que para ficar bom tem que levar o anho assim. Dona Rosário confecciona esta iguaria na casa do lavrador há 10 anos. Conta que é a especialidade servida em dias de festa. É o prato dos domingos de festa, é o anho assado. Temos aqui é a festa do martírio, que é em maio. Isto é quase sempre, todos os lavradores tinham o seu anho para meter no forno. E por Natal, dia de Páscoa. Vem à mesa com arroz feito no mesmo forno com os pingos de gordura do anho, batatas e broa de milho, de sabor autêntico. O anho assado confecciona-se do típico forno a lenha, que lhe dá outro sabor. A degustação deste pitel é acompanhado pelo saboroso vinho da região.